bem, gente, me conta aqui no buffet, Catarina, e com muito prazer rever nessa casa aqui, que recebe exatamente Casa Moda Noiva, segunda edição, com um espaço fantástico, uma decoração fantástica. Mas eu estou aqui com a Duda que, me corrija se eu estou errada, há 5 anos em São Paulo com Casa Moda Noiva, e o Fábio é aqui, segunda edição, né? O que você trouxe de know-how que esse garoto aqui entusiasmou? A casa virou um negócio, um espetáculo, e é um público bem direcionado, é uma coisa muito bacana. Então, na verdade, know-how quem traz para mim é o Fábio. Porque qual que é a ideia do Casa Moda? O Casa Moda Noivas, ele em São Paulo começou, a gente junta o que tem de melhor no mercado de casamento e monta um evento que dê acesso às noivas que vão casar. E aqui elas têm a oportunidade de ver tudo que tem de melhor no mercado para quem está querendo casar. E aí a ideia veio do Fábio, até que o Fábio ele é muito forte no ramo de casamento aqui, ele já tem outros eventos também, não só o Casa Moda, ele tem eventos importantíssimos. E o Fábio nos convidou para vir para BH. Somando conteúdo aí, parceria. Isso, a gente fez o primeiro evento, foi um sucesso, já estamos na segunda. Primeiro foi aonde, Fábio? Foi? Primeiro foi no Mix Garden. No Mix Garden, isso. Nós fizemos aquele coquetel lá no Museu Arte Ofício, né? Ali foi um lançamento, né? Foi um lançamento. Festão. Foi muito bacana, né? Foi um prazer da companhia ilustre, né? Do nosso querido Mauri, com vocês, cobrindo lá como um todo. E agora aqui a segunda edição, trazendo novas marcas, trazendo realmente oportunidades de lançamentos, de várias propostas, desde serviços à moda, marcando realmente Belo Horizonte pela moda especial. E é um prazer somar com a Duda e com o Alexandre em mais uma edição aqui. Agora, dentro do conceito sempre de fornecedores com qualificação, não é isso? Isso, porque a ideia é mostrar o que tem de melhor no mercado. Então a gente tenta reunir os melhores do mercado. Então a noiva tem a ideia de tudo que está atual, de tudo que está acontecendo de novo no mercado de casamento, todas as novidades, então essa é a ideia. São quantos fornecedores hoje? Hoje nós estamos aqui em moda, nós estamos com 10 fornecedores e lá embaixo em serviço nós estamos com quase 40, tá? Então nós estamos com 50 profissionais. E a gente está vendo, principalmente no momento econômico que nós estamos vivendo, que a noiva, ela abre mão do número de convidados, mas ela não abre mão da qualidade dos fornecedores. Então por isso que a gente manteve essa essência de mostrar os melhores que estão aqui conosco. www.vemcasarcomigo.com.br e casamodanoivas.com.br. Alegria para vocês, boa festa aí, parabéns. Obrigada. Aí pela essa iniciativa. A Letícia Berg, são 21 anos de evento. O que é participar desse evento? Prestando seu talento aí? Tô dando uma consultoria para ele, mas eu acho fantástico, porque casamento é uma coisa sempre inovadora, né? Uma coisa que está no mercado e cada vez a gente vê mais, assim. Todos os possíveis estilistas que existem no mundo inteiro, eles têm uma parte que fala de casamento, que desfila casamento, que é uma coisa muito bombástica. A gente vê que tem muita gente que está surgindo nesse mercado e que está ganhando o mercado de Belo Horizonte, está ganhando nacional em cima de grifes mineiras. Eu acho bacana. E você, como o expert aí, é o cara aí, bacana participar e vendo essa grande vitrine aí para todos os fornecedores em Belo Horizonte, não é isso? Exatamente. Lado a lado, não é isso? Exatamente, estamos já na segunda edição do Casa Moda, ano passado a gente teve com o Fábio também no Mix Garden e foi um sucesso, estamos trazendo de volta, dessa vez no Catarina, que é um espaço que a gente ama, mais pertinho de todo mundo e com um mix de produtos super bacanas para todo mundo aproveitar bastante. www.sergiomendeseventos.com.br. Você, www? Supernova Promo MKT. Olha lá, Virgínia, você vai cantar o quê? Os bons ares do Catarina? São quantos anos de Catarina? O espaço tem 20 anos. 20, aqui 20 na rádio? Aqui na rádio. O tempo passa. O tempo passa. Era menino. Nossa, Deus. E o buffet já tem 62. Nós estamos na luta desde a época da mamãe, há muitos anos no mercado fazendo isso. E hoje, o Casa Moda aqui, prazer receber. Nossa. A Combina, eu acho que ficou um luxo. Ficou um luxo. Foi pra gente um prazer recebê-los aqui. Realmente foi um evento que a gente empenhou o máximo para que
viesse para cá, que ficasse lindo. E eu acho que tenha muito a agregar, né? Nossa localização, o salão é lindo e tem a cara de noiva, casamento. Então, a gente está aqui para fazer isso. Independente disso, para outros também, eventos. Certamente. Feiras, exposições. Certamente. A gente faz aqui outros eventos, outros tipos de evento, mas o nosso maior mercado e o nosso xodó é casamento. www.bufetcatarina.com.br. Estou aqui conhecendo o Clebão, Kleber Dantas, decorações com a Flávia, Santa Flávia, e o Giuliano, é italiano ou não é? Italiano. Salzano, italiano, que cuida de eventos, de ambientação de eventos. Você faz a locação, não é isso? Locação do material, Parceiro aqui hoje também. Perfeito, nós somos uma empresa especializada em locação de material rústico sofisticado. Então, muita madeira de demolição, misturada com vidro, linhas mais retas, mais sóbrias. É um material bem vanguardista, muito bacana mesmo. Sempre exaltando o design brasileiro. www.ambienteeventos.com.br. Fala aí do seu produto um pouquinho. Nós montamos agora uma flora florescer, que é uma flora diferente, que é uma coisa que é itinerante. Levamos a flora para sua casa, para os seus eventos e distribuímos em vários locais. E hoje fizemos uma parceria e hoje com o Fábio, que a decoração é toda nossa, junto com o Giuliano, os móveis e a flora nossa. www.florescer.com.br. Hoje aqui na feira a gente está lançando duas etiquetas exclusivas nossas aqui. Uma é a Edicá, que é uma etiqueta de Milão, italiana, que é a nossa exclusividade no Brasil. Não só em Minas Gerais, no Brasil a Cimbelino Poazão está trazendo ela. Esse é um vestido do Edicá, trazendo essa tendência do vestido nude, que é uma tendência muito forte para 2017, com rendas bem diferenciadas, renda veneziana, tá? E o Lucas Anderi, que é um dos maiores estilistas brasileiros, a gente está também hoje lançando a coleção dele, feita exclusiva para nós. Um exemplo do Lucas, sempre no estilo bem clássico, com ombro a ombro, as rendas sempre muito nobres, vendo já com um pouco mais de volume, mas também o semi-sereia, todos os estilos para aquele que valorizar melhor o corpo da noiva. Muitas tendências para o Destination Wedding são casamentos na praia, né, casamento nas montanhas aqui de Minas Gerais. Então temos ternos cinza, ternos bege, temos o encerado que está uma tendência muito bacana, que tem um leve brilhozinho, está muito bacana, vale conferir. Hoje na passarela nós vamos apresentar mulheres contemporâneas com um toque super moderno. Foi criado pela Patrícia Rezende, que é a estilista da nossa marca TT Rezende, com muito carinho para a mulher mais atual que a gente consegue ter, que é uma mulher independente, contemporânea, que ao mesmo tempo quer que as pessoas achem maravilhosa, mas quer se sentir linda, rainha e dona do dia e do momento.